Falar uma coisa. Eu dou banho no Thor, utilizo um shampoo que já é condicionador. Nós compramos ele na embalagem de 5 litros, nesta loja nova que abriu aqui em Brasília. O interessante é a secagem, que eu mostrei no outro vídeo. A gente utiliza um aspirador de pó. Só que o aspirador de pó ele tem duas saídas. Aqui aspira e aqui joga o ar fora. Então o que eu faço? Eu ligo o aspirador com o cano na saída do ar. Ele vai jogar ar. Ao contrário de um secador que joga um ar quente, o cachorro normalmente não gosta. Mas o ar do aspirador de pó é um ar mais frio. Ele tanto gosta que olha o que acontece depois. Tá dormindo. Ele gosta, ele adora. E olha como é que o pelo fica. Tá vendo? É muito comum o Thor tomar banho, eu utilizar o aspirador para secar ele, porque na realidade não é nem para secar o pelo, é para secar a pele dele. E depois ele dorme, tira esse cochilinho gostoso. Vai dizer que não tem um cachorro que não vai gostar disso. Que isso? Olha que legal. Tá dormindo. E dormindo gostoso, né, por cima. Sequinho. O pelo fica muito bonito. Com a secagem você evita que ele tenha micose, né? Porque não fica úmida a pele dele. Olha como gosta, olha. Ê, vida boa, Thor. Pois é. Faz um teste. Dá um banho no seu amigão e depois seca com o aspirador de pó ligado ao contrário. Você vai ver como é que ele vai gostar. A prova tá aí, ó. Agora eu vou deixar ele dormir tranquilo. Até mais.